ser, veja, nesse domingo que nós teremos a grande atividade dos jovens, o DR, que é o domingo do renovo. A irmã Moreira e o auxiliar Valdemiro, aqui a igreja de Miguel, estão organizando essa grande atividade dos jovens. Você que é jovem, venha nesse domingo aqui do renovo, na igreja de São Cristóvão, que está localizada na Avenida Brasil, junto da Rádio Moreira. Nós estaremos aí partilhando a palavra, convivendo com os irmãos, e o nome do Senhor será glorificado. É esse domingo do renovo, não falta. Deus abençoe. Domingo agora, dia 29 de setembro, aqui na igreja de São Cristóvão. Pense em nome de Jesus e o combate.